conhecendo minha mente com essa letra, ela se expande de repente, contribuindo com a lírica inteligente. Eu sou gentil desde quando me conheço por gente. Se existe um paraíso na Terra, foi pelo menos o que eu ouvi dizer. Mas se ainda não ouviu o paraíso, mude sua atitude, faça isso acontecer, porque o respeito só vai gerar mais respeito e nós estamos preocupados com a reciprocidade. Mas se você ainda espera algum em troca, só espere conhecer o seu eu de verdade, porque o lema é quanto força de fé. Então só olhe pra frente e permaneça de pé. Ajude os mais velhos, escute seus argumentos, porque com os mais velhos tem novos conhecimentos. E esse é o conhecimento que se adquire a cada dia. Só não se esqueça do dilema. Seja feliz, gentil e sempre sorria. Ouvi dizer que existe paraíso na Terra, coisas que eu nunca entendi, coisas que eu nunca entendi. Só ouvi dizer que quando lá em Pia já era, coisas que eu só entendi quando eu te conheci. Ouvi dizer que existe paraíso na Terra, coisas que eu nunca entendi. Só ouvi dizer que quando a alegria já era, coisas que eu só entendi quando eu te conheci. Essa criatura